Eu sei o que é esse lugar. Os guardiões do tempo montaram um circo. E vejo que os palhaços cumprem perfeitamente o seu papel. É o cara das metáforas. Adorei. Faz você parecer super esperto. Eu sou esperto. Eu sei. Tá bom. Tá bom. Assine para confirmar que é tudo o que você já disse. Isso é um absurdo. Assine aqui também. Nós protegemos o fluxo correto do tempo. Você pegou o Tesseract quebrando a realidade. Preciso que nos ajude a consertá-la. Por que eu? Preciso da perspectiva única do Loki. Vou ganhar uma arma? Não. Acredita mesmo nessa variante do Loki? Por sorte, ele acredita nele mesmo bastante por nós dois. Tchau. É uma graça. Vocês acharem que poderiam me manipular. Estou 10 passos à sua frente. Você não é chegado em confiança, né? Você pode confiar em mim. Loki, eu estudei quase todos os momentos da sua vida inteira. Você apunhalou pessoas pelas costas umas 50 vezes. Eu juro que nunca mais faço isso.